Será que você já imaginou como será naquele dia? Quando você entrar no céu ao lado de Jesus, como será? Será que você já pensou no que ele vai te falar? Quando olhar bem dentro dos teus olhos e disser teu novo nome, valeu a pena esperar, valeu a pena confiar e sua vida inteira consagrar. Amém. Valeu a pena obedecer e por Jesus aqui sofrer. Você tem noção do que pra você está preparado? O que olho não viu, ninguém jamais contou, e a mente humana não imaginou. E não há felicidade maior, nem prazer que possa assim ser comparado. Como tocar no rosto de Jesus e receber aquele abraço? Que você já parou pra pensar que está tão perto esse dia? É hora de se preparar e de sua vida consagrar. Jesus está voltando e a igreja vai viver o momento mais lindo da sua história. Pois o céu está preparado, pronto pra cantar sua vitória. Valeu!